Olha aí, nosso amigo Lécio. Isso aqui, pessoal, é a minha rocinha aí que eu fiz, né? Tem vídeo aí no canal. Eu arando aqui a terra, né? Eu só tenho de agradecer a Deus por tudo, pessoal. Olha aí como é que tá. Aqui, ó. Colhendo meio verde, maduro, né? Pessoal, plantei essa roça não era. Quando eu plantei essa roça, pessoal, pra você ver como é as coisas de Deus. Não era pra eu estar colhendo milho agora, né? Tá colhendo milho mais pra frente um pouco. Não sei nem qual foi a data que eu plantei essa roça, mas eu me lembro que no tempo que eu plantei não era pra eu estar colhendo milho por essa época, pessoal. Mas Deus é tão maravilhoso que tá me dando a recompensa, olha. Tô colhendo milho, pessoal, na fogueira de São João. Então eu só tenho de agradecer a Deus por tudo. Olha aí, nosso amigo Lécio. Você numa rocinha dessa aqui, você comia milho bastante. Apesar que o milho é fraco aqui, Lécio, mas dá pra nós aproveitar aqui umas espiguinhas, né? Eu plantei essa roça aqui, pessoal, no intuito mais de fazer ração, né? Porque a chuva desse ano tava meio fraca, meio devagar. É aquela chuvada fina, sabe? Mas aquela chuvada fina que molha bem. Eu mandei um menino arar aqui, ele arou pra mim. Não cobrou nada. E eu plantei aqui o milho e o sorgo para fazer ração. Tem até vídeo eu falando aí. Se eu lucrar, agradeço a Deus. Mas mesmo se eu não lucrasse, pessoal, e o milho crescesse pelo menos aí 1 metro de altura, eu já estava satisfeito. Porque eu fazia ração, pessoal, né? E tava para aproveitar para fazer a ração. Então só tem de agradecer a Deus por tudo. E graças a Deus aí tem bastante espiga, boneca. Tem meio bonecando ainda. E a terra tá bem molhada. Com certeza essas espigas que tem vai crescer mais um pouco, né? O caroço vai crescer mais, aumentar mais um pouco. Então só tem de agradecer a Deus por tudo. Mais tarde eu vou estar assando aí na fogueira e vou estar mostrando pra vocês. Beleza? Esse aí é o mais pequeno, um pequeno vídeo aí, pra você ficar por dentro aí como é a vida na roça aí. Como é bom você morar na roça. Aí, ó. As espigas aqui que eu tirei. Aí. Então, só de mim. Eu vou tirar umas espiguinhas para assar mais tarde na fogueira, pessoal, né? E logo eu vou estar fazendo outro vídeo aí mostrando mais fartura aí na minha roça, beleza? Espero que tenham gostado. Se gostaram aí, deixa aquele like, ativa aí o sininho. E até o próximo vídeo, se Deus quiser, beleza? Boas festas aí para todo mundo aí. Que Jesus abençoe a vida de vocês. De cada um aí, de quem é inscrito aí no meu canal, que assiste aí meus vídeos. Que Jesus abençoe aí cada um de vocês aí, de coração aí, beleza? Boas festas juninas aí. Olha aí, ó. Que belezura. Acabou! Pessoal, isso aqui é a fogueira. Acabando de botar fogo nela. Tá queimando devagarzinho aqui.
Olha, Alessio, aqui é uma espiguinha de milho, né? Eu quebrei, me lembrei de tu. Tem umas aqui. Aí já botei umas ali pra cozinhar. Já dei um bugado do pessoal. Aí aqui é a churrasqueira que eu tô improvisar aqui pra daqui a pouco sapecar umas carnes aqui, ver se dá certo. Que já tá começando a serenar aqui. E aqui é a fogueirinha, pessoal. Fogueirinha de São João. Não é muito grande, não, é pequenininha. Tem ano que eu já fiz maior. Esse ano eu fiz mais pouco. Mais pequena. Eu podia ter feito maior. Olha aí, ó. Começando a serenar, ó. Tem uma espiguinha de milho, ó. Já já o cabaçar aqui na brasa. Acabou soltando a pito gaiata. Já sortei um bocado aqui já. Olha aí. Começou a chover lá fora, né? Aí eu botei aqui pra dentro, né? Já tá lagado aí, já botei um bico de luz aqui. A radiola tá piscando aqui é porque eu tirei o tem pausa aí, né? Caixinha. Já tô começando aqui a assar uma carninha, um minho assada. Já já. Tá de boa. Tá aí nosso amigo Lécio. Olha aí, nego. Toda a turma boa aí, ó.